Professor, quando quiser, está liberado. Tá, obrigado, Paulo. Então, boa tarde a todo mundo. Eu vou começar o curso aqui, já começar devagarzinho, né? Deixar, provavelmente, uma pessoa ou outra vai continuar entrando aí nesses primeiros minutos. Então, boa tarde para todo mundo. Já vi que o pessoal está botando aqui no chat, boa tarde, boa tarde. Não dá para dar boa tarde pessoalmente, porque são muitas pessoas, mas boa tarde para todo mundo aí. Então, antes de começar o curso, deixa eu explicar como é que eu e o Paulo a gente bolou uma dinâmica aqui para ser o mais proveitoso para todo mundo, tá? Então, é a nossa ideia, né? Vamos ver se funciona. Então, o que a gente pensou é o seguinte: geralmente na escola do CBPF, uma das coisas que é mais interessante é a interação entre vocês, comigo, eu com vocês e por aí vai, né? Todo mundo. E aqui no online isso fica um pouco mais difícil, né? Sobretudo porque é muita gente, então isso não funciona muito bem. Então, o que eu pensei foi o seguinte, ó, cada dia a dinâmica vai ser assim: eu vou dar 40 minutos de aula, né? Assim, fazer uma exposição de 40 minutos, aí parar para abrir para perguntas, e aí a gente fica 20 minutos com perguntas de vocês. Aí tem mais de uma maneira de vocês fazerem perguntas, né? O ideal para mim, pelo menos, eu acho que o mais legal seria se vocês fizessem uma lista, levantam a mão, tem um link aqui embaixo de levantar a mão. Vocês levantam a mão e o Paulo vai me ajudar a coordenar vocês. Aí ele vai abrir o microfone de cada pessoa uma vez, faz a pergunta, eu respondo, a gente conversa e tudo mais. A segunda opção, que é um pouquinho mais limitada, é vocês usarem esse linkzinho que tem aqui embaixo, o Q&A, né? Question and Answers, né? Vocês podem digitar aqui a pergunta de vocês, que também depois a gente pode, eu posso responder, tá? Eu prefiro pelo microfone, mas eu sei que às vezes é mais útil, mais fácil ou mais adequado, sei lá, o Q&A. Aí também tem essa possibilidade. E o chat vocês usem aí para fiquem livres para vocês trocarem ideia um com os outros ou comunicar. Eu não vou conseguir acompanhar porque eu vou estar dando curso, mas sempre eu vou ficar de olho aqui. Se eu conseguir, tá com o olho no gato ou o olho no peixe. Mas é mais para uma interação entre vocês o chat aí, tá? Então essa que é a ideia. E aí, então, seria assim, né? 40 minutos eu falo, 20 minutos para perguntas, né? Essas coisas são, claro, flexíveis. Aí depois eu falo de novo mais 40 minutos e aí a gente fecha com mais 20 minutos de discussão para terminar o dia, tá? Essa aqui é a ideia. Então, se for alguma coisa pontual, de correção ou, por exemplo, minha internet cair, alguma coisa, aí vocês levantem a mão, interrompam, ou aí o Paulo vai ajudar, e vocês interrompem durante esses 40 minutos mesmo, fiquem à vontade. Tá? Mas se for perguntas e tal, é legal anotar que a gente discute nos 20 minutos. Tá bom? Bom, então deixa eu compartilhar aqui a tela e a gente vai começar. Vamos começar o curso propriamente. Então, eu estou bem pontual, 4 minutos e 3. Vamos lá. Deixa eu compartilhar. Ih, peraí, tem que compartilhar, perdão. Compartilhar aqui. Então, vamos lá. Então, a ideia é a gente, ao longo desses 5 encontros, né, ao longo dessa semana, a gente vê um pouquinho sobre os testes astrofísicos da relatividade geral, né? Eu vou fazer uma distinção, vai ficar depois, espero eu, claro, que eu selecionei certos tipos de testes de teoria de gravitação, né? Não são todos, tem os testes cosmológicos também, que é um pouco diferente, né? E aí a gente vai ter 5 encontros, né? Então, a minha ideia, como eu organizei, hoje seria para começar a fazer uma revisão de relatividade geral, falar um pouquinho sobre solução Schwarzschild e Kerr, seria hoje, então seria basicamente fazer uma revisão e botar todo mundo mais ou menos com mesma linguagem, mesma notação, essas coisas, né? Rever algumas coisas, tá? Aí amanhã eu pretendo falar sobre, já começar sobre testes de gravitação no sistema solar, e aí tem os testes clássicos, né?
desvio da luz, perigo de Mercúrio, tem o desvio para o vermelho gravitacional, e aí eu vou começar a falar já de alguns experimentos e calcular essas coisas, né? Eu sou teórico, então, assim, quando eu falo de experimento, é claro que eu não vou entrar nos detalhes do aparato experimental mesmo, mas eu vou citar como é que foi medido, essas coisas, né? Um pouquinho. Aí, na quarta-feira, na terceiro encontro, eu vou falar sobre um formalismo chamado gravito eletromagnetismo, que é bem interessante, e aquele teste de arrastamento dos sistemas de referência, um frame dragging, né? O efeito de Lenz-Tyrie, basicamente, né? Na quinta-feira, eu vou falar sobre formalismo PPM, que é um formalismo importante para todos esses testes, né? Uma maneira de você parametrizar desvios da realidade geral. Falar sobre o Gravity Probe B, que foi um experimento que mediu esse frame dragging, e falar do Lunar Laser também, Ranging, né? É que também é outro experimento que é sobre botar um espelho refletor na Lua e tudo mais, né? E por fim, no último dia, eu falaria de ondas gravitacionais e pulsares binários, tá? Então, essa aqui é a ideia. Tá? Então, dá uma olhadinha em teste, basicamente astrofísico, como eu falei, e terminar fazendo um comentário ou outro sobre testes cosmológicos ou coisas do gênero. Tá? Só para terminar lá na sexta-feira. Então, a ideia básica que eu tenho é essa, tá bom? Então, vamos começar, então, né? Bom, é meio. Espero que eu não assuste ninguém. Começar com mecânica newtoniana, falar assim: caraca, esse cara vai lá para trás, mas tudo bem, vamos lá. Então, só para, assim, ir começando pouco a pouco, né? Então, a gente tinha mecânica newtoniana, né? E, basicamente, a mecânica newtoniana, você tem a descrição, então. A mecânica é uma coisa distinta da gravitação, né? A força gravitacional é uma força. Né? Você tem um cenário. Então, eu estou começando aqui. Então, eu começo com primeiro. Estou falando de espaço plano. Depois, a gente vai para espaço curvo. Né? É fazer uma introdução um pouquinho sobre a relatividade geral mesmo. Né? Então, você tem lá a mecânica newtoniana. Você tem o espaço plano, que é separação do tempo e do espaço. O espaço é absoluto, o tempo é absoluto. Né? Você tem o elemento de linha. Então, do espaço, né? Do espaço tridimensional, o elemento de linha está aqui, né? É um espaço plano, euclidiano, né? Isso aqui eu estou no sistema de coordenadas cartesiano, né? E o interessante que tem aqui é o seguinte, bom, eu não vou, tem muita coisa interessante, né? Mas vamos passar para a realidade restrita direto. Tá? Aí quando a gente vai para a realidade restrita, você tem aquela necessidade de você sair dessa mecânica newtoniana, basicamente porque a velocidade da luz é constante, né? Então você tem que ser é constante, né? Se minha caneta aqui, ela o ser é constante, então essa dinâmica que tem aqui por trás, e aí por que que eu estou colocando isso, né? Então é uma coisa em teorias espaço-temporais, você tem uma coisa que é uma conexão entre grupo de simetria. Então você tem, por exemplo, aqui você tem uma classe de observadores privilegiados, né? Então você tem os observadores, você tem eita, os observadores inerciais, né? São uma classe de observadores privilegiados, né? Associados a esse cara, vocês têm um grupo de simetria. Que é o grupo de Galileu, basicamente, né? Ao grupo de simetria você tem, então, objetos invariantes e esses caras são invariantes para esses observadores, né? Isso tudo, então, vai e volta, tá? Então, toda vez que você tem uma classe de observadores privilegiados,
você vai ter um grupo de simetria, que é um grupo que... Qual é o grupo de simetria? É o que conecta esses caras, né? Esses observadores inerciais. Na mecânica newtoniana, é o grupo de Galileu, né? Associado a esse grupo de simetria, tem um objeto invariante. O objeto invariante, no caso do grupo de Galileu, justamente o tamanho dos objetos. Então, esse DL2 é o objeto invariante. E ele é invariante em que sentido? Ele é invariante no sentido de que todos os observadores vão medir o mesmo tamanho para os objetos. Tá? Então, se você tiver um objeto se movendo, todos os observadores inerciais, se movendo ou não com relação a esse objeto, vão dizer que esse objeto tem um certo tamanho específico, sei lá, L, comprimento L. Tá? E aí, daqui, dessa dinâmica aqui, isso aqui é uma estrutura bem, bem geral, isso aqui vale para qualquer teoria espaço-temporal, né? Não só para a mecânica newtoniana, vale para a realidade restrita também. E associado, então, a esse grupo de simetria, que é o grupo de Galileu, né? A gente tem, então, aqui a lei de composição de velocidades, né? Que é uma coisa assim, né? V' é igual a V mais U, né? Onde, então, melhor, botar U', né? Isso aqui é o U'. Então, se você tiver uma partícula, né? Que um dado observador, O, mede velocidade V, né? Então, você tem dois caras aqui. O e O linha, se eles têm uma velocidade relativa a V e eles medem uma partícula que o O mede com velocidade U e o O linha mede com velocidade U linha, a relação então é U linha U mais V. Tá? É a lei de composição de velocidade. E claramente isso é incompatível com a afirmação de que a velocidade da luz ela é constante no vácuo. Né? Então é preciso abandonar essa estrutura cinemática da mecânica newtoniana e ir para a cinemática da realidade restrita. Né? Então, a realidade restrita vai ter a mesma estrutura que eu acabei de descrever. Né? Em particular, você ainda tem observadores inerciais. Né? Então, você ainda tem essa classe privilegiada de observadores inerciais. Tá? Aí você tem o grupo de simetria. Então, deixa eu escrever aqui. Então, você vai ter os observadores inerciais iguaizinhos lá na mecânica newtoniana. Né? Aí você vai ter o grupo de simetria, que vai ser o grupo de Poincaré. E o objeto absoluto vai ser justamente o DS2, o intervalo. Tá? Então, não mais o tamanho dos objetos é invariante, mas essa quantidade aqui, o intervalo DS2, é invariante. E no sistema de coordenadas cartesiano, né, você tem que o DS2 é definido dessa maneira aqui. Então, é o eta mini, dxmi, dxni. Imagino que todo mundo já está um pouco familiarizado com esse tipo de notação, mas espero eu, pelo menos, minimamente. Tá? E só para lembrar, toda vez que eu tiver dois índices iguais, né? Então, por exemplo, tem mi e mi aqui, né? Então, está subentendido que eles estão sendo somados, então eles valem de 0 a 3, né? Uni também, mesma coisa. Então, abrindo termo a termo, esse eta mini dxmi dxni é essa combinação aqui, C2 dt2 menos, e aí aqui está justamente o DL2, né? Então, x0 é ct, tá? Isso, no fundo, acho que todo mundo está super familiarizado com o que eu estou falando, né? É mais para fixar a notação, e aqui você já vê de cara, por exemplo, minha notação da métrica, assinatura da métrica é mais, menos, menos, menos. Né? Dá para ler direto aqui, o eta mini é uma matriz, né? Mais, menos, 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 diagonal, mais, menos, menos, menos. Tá bom? E aí, se vocês pedirem invariância do intervalo, né, vocês podem construir a realidade restrita dessa maneira, pede invariância do intervalo, vocês mostram que a transformação linear mais geral possível, que deixa o intervalo invariante, que é esse DS2, é essa transformação aqui. Então, estou imaginando que eu tenho um sistema de coordenadas x, indo para um x', que depende de x, né? E a transformação é dada dessa maneira, onde eu tenho uma matriz lambda e um vetor A, ambos constantes, tá? E se vocês substituírem aqui, vocês pegam o intervalo, né, o dx', né, vocês pegam
essa transformação e devolve aqui em cima, vocês veem que essa matriz lambda tem que satisfazer essa condição aqui, tá? Que é o eta é o lambda transposto eta lambda igual a eta, tá bom? Ok. Se vocês quiserem, ainda posso botar aqui essa condição aqui, ela pode ser escrita dessa maneira aqui, né? Seria eta mini é igual a eta alfa beta lambda alfa mini lambda beta mi. Tá bom? Isso é equivalente aqui, tá? Isso aqui, expresso em termos de matrizes, isso aqui são as componentes. Componente a componente. Tá bom? E aí, se vocês aplicarem um boost, né, uma transformação de velocidade, aqui dentro, você, dentro desse grupo, esse grupo é o grupo de Poincaré, o lambda e o vetor A, né, o A, esse vetor A constante aqui, ele está representando translações, né? E dentro dessa matriz lambda, tem dois tipos de transformações. Tem as rotações e tem essas transformações de velocidade, que são os boosts, né? A novidade que tem na realidade restrita vem justamente dos boosts, né? Então, a gente geralmente não dá muita atenção para translação e para rotação. E se você aplicar uma transformação, um boost, né? Você mostra que a transformação mais geral possível numa velocidade em direção arbitrária é dada dessa maneira. Então, você sai de x para x linha dessa maneira, onde eu botei aqui embaixo quem é esse gama, né? O gama é acompanhante de 0, 0 e é dado dessa maneira, o fator de Lorentz, né? Esse gamazinho aqui, tá? E as outras componentes da matriz lambda, elas estão aqui. Lambda 0i igual a lambda i0, está aqui, que é gama v sub c. E o lambda ij é a identidade mais esse termo aqui, tá bom? Ok, isso tudo é revisão relatividade restrita, né? E aí, quando você tem esse cenário, essa nova cinemática, né, e ela implementa justamente o fato da velocidade da luz ser constante no vácuo, né, e aí já voltando, ó, por essa estrutura aqui, essa maneira de ver uma classe de observadores privilegiados, grupo de simetria e objeto invariante, a gente já vê de cara que é praticamente inevitável que o tamanho dos objetos não permaneça invariante, que eu troquei o grupo de simetria de Galileu para Poincaré. Então, é quase que inevitável, e é o que acontece na realidade restrita, que eu não tenha mais comprimentos constantes quando eu vou de um observador inercial para outro. Então, a gente tem dois efeitos cinemáticos muito novos na realidade restrita, que é a contração de Lorentz e a dilatação temporal, né? Então, a contração de Lorentz vai dizer que objetos se movendo eles sofrem uma contração na direção do movimento, então, e é só numa direção. Então, você tem um objeto tridimensional, as direções perpendiculares ao movimento permanecem intactas, e só na direção você tem uma contração do tamanho dele. E a dilatação temporal vai estar codificada nessa frase aqui, né? Então, os relógios que estão em movimento, eles são retardados com relação aos relógios que estão parados, né? Isso gera uma série de questões aqui que tem que ser analisada com calma e tudo mais, né? Estou citando aqui o paradoxo dos gêmeos, pseudo-paradoxo dos gêmeos. Ok. E aí, uma coisa que eu acho muito interessante, que às vezes não é tão salientada nesse curso de relatividade, é uma contribuição muito marcante do Einstein. O Einstein foi uma das pessoas que deixou muito claro e defendeu muito essa ideia que uma quantidade física ela só tem significado epistemológico se você introduziu um procedimento para medir aquela quantidade física. Então, o comprimento, o tamanho de um objeto físico só tem conteúdo epistemológico se você tiver um procedimento para medir tamanhos, tá? E mesma coisa para tempo. Então, a contração de Lorentz e a dilatação temporal, elas, assim, um ponto crucial para entender esses dois efeitos cinemáticos
é que uma medida de tamanho, por exemplo, um certo observador, né, que está com o sistema de coordenadas x atrelado a ele, né, vai medir um comprimento L, né, para um certo objeto. Medir um comprimento L implica, está intrinsecamente relacionado, na verdade está embutido nessa ideia de medir um comprimento L, que ele está medindo essa distância espacial a tempo fixo. Então, é no mesmo instante t fixo. Tá? Então, ele mede a diferença entre x2 e x1 a t fixo. O observador, a linha, vai chamar de L' também uma coisa que é a tempo fixo, mas é o tempo dele, é o t' fixo, e não mais t fixo. Né? Por isso que essas coisas estão muito interligadas. Né? Certo? Vamos adiante. E aí a gente, uma maneira conveniente e eu diria até adequada de descrever fenômenos relativísticos é fazer uma descrição espaço-temporal. A gente não tem mais a separação de espaço e de tempo. Isso na realidade geral, inclusive, vai ficar até menos separado ainda. Ainda há uma certa separação aqui, né? Na mecânica newtoniana, a gente tem o espaço absoluto e o tempo absoluto. Aqui a gente vai ter o espaço-tempo absoluto, né? Então é um contínuo quadridimensional, mas ainda absoluto, né? Mas então vamos fazer essa descrição quadridimensional, né? Então, qual é a ideia? A ideia é o seguinte: deixa eu dar um zoomzinho aqui. Ah, não, deixa eu fazer o contrário. Deixa eu pegar esse blackboard aqui. Então, a ideia é o seguinte, quando eu tenho lá na mecânica newtoniana, o que que a gente tinha? Eu tinha, então, isso aqui é mecânica newtoniana, né? Então, Newton. Quando a gente tem uma trajetória em Newton, a gente tem a posição de uma partícula para um certo instante de t, né? O tempo era o parâmetro evolutivo de toda a trajetória para Newton, né? E a gente, em particular, definia a velocidade instantânea, v. A definição era a variação da posição com relação ao tempo. E aqui, na verdade, a gente sempre chamou isso, né? Variação da posição com relação ao tempo. Mas, na verdade, o que está sendo definido aqui é a variação da posição ao longo da trajetória com relação ao parâmetro da trajetória. Então, quando a gente for aqui nessa descrição quadridimensional, porque a gente vai ter uma coisa muito similar, então você tem uma trajetória também, né? Só que agora você tem uma trajetória quadridimensional, né? Então você tem o mi, né? Lembrando, o mi vale 0, 1, 2, 3, né? O zero é o tempo, então você está no espaço-tempo. E você tem também a sua quadrivelocidade. Então, a velocidade, então você tem uma trajetória ao longo do espaço-tempo, que é x mi de lambda. Lambda é um parâmetro evolutivo arbitrário, né? A menos de algumas condições mínimas, do tipo ser monotônico, para cada valor de lambda você está associando um único ponto da curva, né? E então, a quadrivelocidade eu vou definir de uma maneira análoga ao que tinha lá na mecânica newtoniana. Então, vai ser a derivada, a variação, né, da posição ao longo da trajetória com relação ao parâmetro evolutivo. Então, vai ser dx' de lambda, tá? Então, você tem a trajetória dos corpos, a linha que a gente chama de linha de mundo, né? Então vai ser uma coisa desse tipo aqui. Vocês têm então um x-mi que me descreve uma linha no espaço-tempo. Para cada valor de lambda eu tenho então um tempo associado e uma posição no espaço associada com essas três coordenadas aqui, certo? Além disso, a gente tem a quadrivelocidade, como eu falei, que é a derivada da velocidade, derivada da posição, da trajetória com relação ao parâmetro evolutivo, então é dx' de lambda, né? E a quadraceleração, que é a derivada da velocidade, de novo com relação ao parâmetro evolutivo. Tá? E aí, por uma escolha de parâmetro, né? Então, para lembrar aqui, deixa eu botar aqui, olha só. Se eu pegar Vmi, Vmi, né? Vmi, Vmi. Isso aqui então vai ser Gemini ou Etamini, né? Deixa eu botar Etamini, que a gente está no espaço plano, só para a gente
ter claro que a gente está no espaço plano, né? Então, o módulo ao quadrado da velocidade é isso aqui, é tamini dxmi dxtmi, né? Que eu posso escrever dessa maneira aqui. Vai ser o intervalo de lambda, derivado do intervalo em relação a lambda, ao quadrado. Certo? Então, imagina o seguinte. Imagina que eu escolha, como parâmetro lambda, o tempo próprio, né? O tempo próprio, ele é, por definição, isso aqui, né? Tempo próprio, tal, né? É, por definição, o intervalo dividido por C, certo? Por definição. O que isso significa? Se vocês lembrarem lá do intervalo, deixa eu voltar aqui o intervalo. Você está na bagunça. Tudo bem. Então, o intervalo, ele está aqui, né? S2. Então, tem DT2 e o DL2. Se eu tiver parado com relação a esse sistema de coordenadas T, X, Y, Z, se eu não tiver, então, deslocamento espacial, eu vou ter que o DS2 igual a C2 DT2, né? Então, o que significa? Que o intervalo está medindo esse tempo aqui de um relógio parado nesse sistema de referência, né? Isso é exatamente o que a gente chama de tempo próprio. Então, o tempo próprio de um dado observador é o relógio parado com relação a ele, o quanto o relógio parado com relação a esse observador marca, né? E se eu usar, então, o parâmetro lambda como sendo o tempo próprio, vocês veem que isso aqui automaticamente vai ser C2, né? Só substituir aqui o ds, né? Então, vocês vão ter isso aqui, ds d tal, ds d tal é C, então vai ficar C2, tá? Então, por uma escolha de parâmetro, que a gente sempre pode fazer para partículas massivas, né? Você sempre pode escolher o parâmetro evolutivo como sendo o tempo próprio da partícula, a gente sempre pode normalizar a quadrivelocidade dela, tá? Sempre. Isso é uma escolha por conveniência, uma escolha de coordenada evolutiva da curva, que eu sempre vou fazer. Então, eu sempre vou escolher que a quadrivelocidade é normalizada, Vm, Vm igual a C2. E vale lembrar que isso aqui é válido, inclusive, para curvas aceleradas. Tá? Eu não usei em nenhum momento aqui que eram curvas geodésicas. Tá? Então, isso aqui é uma curva arbitrária no espaço-tempo. A quadrivelocidade é sempre normalizada. Quando eu tiver partículas sem massa, o ds2 é zero. Então, eu vou ter aqui que a norma do vetor é zero, né? Então, Kmi igual a zero. Tá? E quem é Vmi no caso genérico, né? Se eu tiver num sistema de coordenadas comóvel, comóvel significa, né? Então, imagina que eu tenho uma partícula, eu tenho uma partícula se movendo no espaço-tempo. Deixa eu voltar para cá. Não, eu tenho uma partícula se movendo no espaço-tempo, né? Ela tem uma certa quadrivelocidade. Eu tô com ela aqui assim, né? Ela tem uma certa velocidade. Agora, imagina que eu esteja comóvel com ela, ou seja, eu, na verdade, faço uma transformação e eu vou para uma situação em que a partícula está parada. A velocidade espacial dela é zero, né? Como o Vmi, Vmi, então, nesse caso, se ela não tem velocidade espacial nesse instante, a única coisa que eu vou ter é V0, 0, 0, 0, né? Mas como Vmi, Vmi é igual a C2, isso aqui vai implicar. Ups, deixa eu fazer aqui. Então, isso aqui vai implicar. Isso aqui é o meu rascunho, para fazer bagunça mesmo. Isso aqui vai implicar que o V0 ao quadrado é igual a C2, né? Então, o que a gente encontra é que no sistema comóvel, eu vou ter Vmi igual a C0, 0, 0. Tá bom? Que é o que eu botei aqui. Então, a quadrivelocidade de um sistema comóvel, ou seja, no qual a partícula está instantaneamente parada, então, não tem velocidade espacial, só tem temporal, e como eu normalizei, necessariamente é C. Então, como é que eu descubro no caso geral?
basta eu fazer um boost, né? Então, isso aqui vale no sistema comóvel. Num referencial arbitrário, se eu tiver aqui, ó, por exemplo, aqui é o comóvel, né? Então, isso aqui é o comóvel, né? Se eu estou aqui, nesse referencial, e eu vejo a partícula se mover com uma velocidade v, para eu passar desse comóvel, olhinha, né, de volta para o O, é só fazer um boost para tirar, fazer uma transformação de velocidade. Então, se vocês aplicarem uma transformação de velocidade, que implica em fazer o seguinte, ó, o V mi C lambda mi ni V linha ni, certo? O V linha ni é aquele, é esse aqui, né? Esse aqui que é o linha, né? Que é o comóvel, tá? Se vocês aplicam essa transformação de velocidade, vocês vão mostrar que uma velocidade, uma quadrivelocidade arbitrária é escrita dessa maneira aqui, onde o gama é justamente o fator de Lorentz, né? Que é 1 menos V2 sobre C2 raiz aqui, tá? Isso vale para curvas aceleradas também. A única diferença é que o gama vai ser um gama de T. O V está mudando com o tempo, né? Mas isso continua válido também, tá bom? E isso implica numa nova estrutura causal, que é conhecida como cone de luz, né? É, a gente pode, então, definir o quadrimomento aqui. É só, da mesma maneira, quando a gente fala na velocidade restrita, a gente tem um quadrimomento sendo mvmi, né? É, que vai ser dado por isso aqui. Então, acompanha. É só você pegar quem é o vmi, eu botei o m aqui, né, explicitamente, m multipliquei pela componente zero, que era gama c, e o outro é gama v, está aqui, né? É... E a interpretação desse P0 é justamente que é a energia da partícula, né? Como vocês estão provavelmente acostumados já a ver isso, tá? Então, a gente pode reescrever o PMI sempre dessa maneira aqui, então é energia sobre C e trimomento. E essa expressão, o interessante dela é que ela vale para partículas com massa e sem massa. O que eu defini aqui como sendo MV, esse aqui, só vale para partículas massivas, né? Mas aí, quando a gente interpreta o P0 como sendo energia sobre C, né, energia da partícula dividida pela velocidade da luz, e reescreve dessa maneira, essa expressão aqui vale para partículas massivas e também sem massa. Tá? É... E aí, uma coisa interessante é que é possível mostrar que nenhuma partícula pode atingir, nenhuma partícula massiva pode chegar à velocidade da luz. Isso vem justamente dessa expressão aqui, né? Se vocês abrirem isso aqui e analisar, vocês vão ver que é preciso dar uma energia infinita para uma partícula massiva atingir a velocidade da luz. Dito de outra forma, nenhuma partícula massiva é capaz de chegar à velocidade da luz. E isso dá, então, para a gente essa estrutura de cone de luz que mostra que a estrutura causal agora mudou, né? Então, os pontos, a partir desse ponto P, os pontos que estão causalmente conectados com P estão dentro desse cone de luz. Essa superfície aqui, a superfície do cone, é, isso aqui são trajetórias nulas, né? Dadas pelo vetor nulo Kami, né? E aqui eu tenho uma infinidade de trajetórias, né? Todo um cone isso aqui, né? É, e aí os pontos que estão causalmente conectados com P são só esses pontos que estão dentro ou na borda do cone de luz. Significa dizer que pontos aqui fora não estão causalmente conectados com esse ponto P, né? E isso muda significativamente a descrição da natureza, né? Uma nova estrutura causal da natureza, né? A estrutura da relatividade. Relatividade restrita, e isso vai ser propagado depois para a relatividade geral, pelo menos localmente. Então, ponto a ponto, isso vai continuar valendo. Essa estrutura de cone de luz, né? Ok. E aí a gente pode agora, então, fazer o mesmo procedimento para campos eletromagnéticos, né? Então, só para relembrar aqui, e aí eu vou ter uma expansão ali que depois vai ser importante para a gente. É, vamos pegar, então, as equações de Maxwell, né? As equações de Maxwell estão escritas nessa linha aqui. Então, a gente tem quatro equações de Maxwell. Duas equações escalares,
Então, aqui é a direita, né? E duas equações vetoriais. Então, são 8 equações no fundo, né? São 6 associadas a duas vetoriais e duas escalares. E a gente tem duas sem fonte, né? E duas com fonte. Tá aqui e aqui. Essa equação aqui sem fonte, divergente de B igual a zero, permite que a gente escreva ele como sendo rotacional de A. E se a gente bota de novo aqui nessa sem fonte, rotacional de A, a gente pode reescrever o E como sendo o gradiente de uma função escalar mais a menos a variação, né, temporal do A. Tá? Isso a gente pode botar de uma maneira compacta no F mini, escrito dessa maneira. Então, a gente define um quadrivetor AMI, cuja componente zero é o φ, esse potencial elétrico, né? E o A é o vetor elétrico, então potencial vetor, potencial, o escalar, o campo, potencial eletromagnético, φ. E as equações de Maxwell, então, escritas de forma covariante, são dadas como divergentes desse tensor de Faraday, F mini, que tem duas componentes. A divergência dele é proporcional ao Jmi, que é a corrente quadridimensional. Né? Então, esse Jmi, eu não botei aqui, mas o Jmi tem um C, que agora eu não lembro se é vezes C ou dividido por C, vou fazer C igual a 1 aqui, que eu não lembro, e vezes a corrente puramente espacial aqui. Né? Está aqui esse Jmi quadridimensional. Junto, então, densidade de carga com corrente de carga. Né? E o fato desse cara aqui, do F mini, ser um tensor de dois índices, implica numa lei de transformação bem definida para esse tensor de dois índices. E isso faz com que a gente também sabe que, uma vez que a gente tem essa definição aqui do F mini, a gente sabe que o F mini, componentes do F mini vão dar os campos elétricos e magnéticos. E quando a gente vê a lei de transformação do F mini, que seria uma coisa assim, né? Então, eu teria F' mini, eu vou ter que transformar com duas matrizes gama, né? Então, para eu sair de um F alfa beta para um F' mini, eu multiplico por duas matrizes gama, contraído em alfa beta. E se vocês fazem essa conta com a matriz gama, uma transformação de velocidade vai transformar o campo elétrico e o campo magnético dessa maneira aqui. Tá? E aqui tem uma expressão que vai ser útil depois para a gente. Vamos olhar esse campo magnético aqui. Se a gente fizer uma expansão, né, com baixas velocidades, então eu vou pegar V sobre C muito menor do que 1, a gente pode expandir esse fator de Lorentz aqui, gama, né? Esse termo aqui já vai ser de ordem maior. E aí esse B' ele pode ser escrito dessa maneira aqui. Então, uma transformação de Lorentz, ou seja, se você tiver alguém se movendo com uma certa velocidade v, o campo originalmente, que era B e E, ele vai passar para um E' e um B', e em particular, o B' vai ser dado como sendo o B, que é o campo anterior, menos o V rotacional E. Tá? E depois a gente vai usar isso lá na frente, quando eu falar dos experimentos, a gente vai usar em particular essa expressão aqui, essa expansão do campo B. E tem coisas interessantes aqui, né? Isso aqui, essa transformação, você, quando você sai de um referencial para o outro, você pode criar ou anular campos elétricos e magnéticos em certas situações, né? Isso permite resolver algumas situações que pareceriam paradoxais se você não tivesse esse tipo de transformação, né? Uma transformação de Lorentz poder produzir campos elétricos e magnéticos, né? E produzir no sentido que você está mudando as componentes do F mini, né? O objeto covariante é o F mini, né? Então, você muda as componentes do tensor, né? Por uma transformação de Lorentz, tá? Ok. Bom, então deixa eu só aqui até para. Então, a realidade geral, ela é baseada em três princípios. Eu vou falar isso e a gente para trocar uma ideia e ver se alguém tem perguntas e tudo mais.
tá? Então, a relatividade geral, ela foi o próprio Einstein, ele uma teoria física, deixa eu falar de outra forma. Uma teoria física, ela não pode ser derivada, né? Você propõe uma teoria física e você depois tem que testar se a sua teoria funciona bem ou não, né? Por exemplo, se você propuser um princípio variacional, você propõe uma lagrangiana, então você vai dizer, ah, a minha teoria é dada por essa ação aqui específica, por esse tipo de acoplamento, e aí você vai derivar as equações dinâmicas. Mais ou menos, o que você está fazendo no fundo é você está dizendo como é que você quer suas equações dinâmicas, só que você está dizendo através do princípio variacional. Então, o princípio variacional não deriva as equações da sua teoria, já está embutido quando você dá a ação e você dá os campos e o princípio variacional. Então, está lá, é só uma maneira de você estruturar como é que você está apresentando a sua teoria. Então, uma dada teoria, quando você apresenta, você tem que postular ela, né? Mas é claro que ninguém vai aceitar qualquer coisa de graça. Você tem que argumentar a sua teoria. O Einstein, para argumentar pela relatividade geral que ele estava construindo, e inclusive tem muito a ver pelo modo que ele foi pensando ao longo dos 10 anos que ele foi construindo essa teoria, de 1905 até 2015, ele formulou três princípios, né, que ele chamou de princípio de Mach, princípio de equivalência e o princípio de invariância, né? O princípio de Mach, ele nomeou, o princípio de Mach é em homenagem ao Ernst Mach, né, que foi um filósofo físico do final do século XIX. Mas o Einstein, ele dá uma interpretação pessoal sobre o que o Mach falava, né? E o princípio de Mach, ele está muito ligado ao experimento do balde de Newton, né? Vocês estão lá, vocês estão familiarizados que o experimento do balde de Newton era um argumento, era um experimento imaginativo que o Newton propôs, você pegar um balde, girar, né? Botar água dentro, botar pendurado numa corda, girar e deixar esse negócio rodar. O argumento do Newton era que, através desse tipo de experimento, você poderia evidenciar o espaço absoluto. Era uma discussão sobre o espaço absoluto ser ter realidade física ou não. Ele estava discutindo com Descartes e o pessoal lá, né? E o que o Newton está propondo é que o espaço absoluto, sim, pode ser evidenciado quando você tem movimentos em rotação. Você tem movimentos acelerados, você evidencia o espaço absoluto, tá? A questão que está por trás de toda essa discussão, que eu estou aqui sem entrar nela, só estou lembrando, né, para quem lembra, a discussão toda é a origem da inércia dos corpos, né? Então, da onde que vem a inércia dos corpos? Para Newton, eu já vou ser curto e grosso, para Newton, isso vai ser mapeado na existência do espaço absoluto. Então, é movimento com relação ao espaço absoluto que vai produzir uma certa inércia, né? Daí que vem os observadores inerciais estarem parados ou com movimento retilíneo uniforme com relação ao espaço absoluto. E a discussão para o Mach e para todo mundo que tem uma visão relacional, ou seja, que só faz sentido em falar de movimentos relativos entre corpos, essa resposta não fazia o menor sentido, a inércia ser com relação ao espaço absoluto. Então, o que o Einstein vai chamar aqui como o princípio de Mach é pleitear que a inércia dos corpos, né, estaria na distribuição de matéria do universo, tá? E a gente pode conversar um pouquinho mais, se alguém quiser levantar essa bola aí na nossa discussão. E isso está muito ligado a esse fenômeno de arrastamentos referenciais inerciais, frame dragging, que é uma das coisas que foram testadas no sistema solar, né? E a gente depois pode discutir se a relatividade geral implementa ou não o princípio de Mach. E tem que ser definido o que é o princípio de Mach também, né? Essa coisa é um pouco nebulosa. O segundo, que é o princípio de equivalência, ele está associado à natureza do campo gravitacional, né? Se vocês lembram, o experimento do elevador de Einstein, basicamente o que o Einstein vai argumentar é que, como massa inercial é igual à massa gravitacional, você não consegue distinguir movimentos acelerados de força gravitacional se o campo for homogêneo, né? Se não tiver força de maré. Então, o que está sendo dito? É que você não consegue distinguir força gravitacional de forças fictícias, forças inerciais, né? Que são vindas
de você estar acelerado. Então, ele está mapeando uma coisa na outra. Ele está dizendo, cara, olha, força gravitacional, eu não consigo distinguir de forças inerciais. Então, talvez eu tenha que tratar ela como uma força inercial também, ou seja, fictícia. Não é uma força propriamente. Tá? E existe uma distinção entre princípio de equivalência fraco e princípio de equivalência forte. A gente pode voltar nisso mais para frente. Talvez seja melhor voltar mais para frente, né? E o último é o princípio de invariância, que tem a ver com aquela classe de observadores privilegiados, que a gente estava falando lá no início, né? Então, aqui eu tô aderindo à maneira com que o Anderson apresenta, né? O Anderson tem um livro de relatividade geral muito bom, e ele comenta que o Einstein chama de princípio de covariância, né? E muita gente continua chamando de princípio de covariância. E o Anderson argumenta que a gente deveria chamar de princípio de não invariância, não, né? Estou chamando de princípio de invariância aqui. Porque o que estava na cabeça do Einstein não era que a teoria tivesse que ser covariante, mas ele queria uma coisa mais forte. Ele queria que você não tivesse aquela classe de observadores privilegiados, observadores inerciais, né? E por que que não queria? Justamente porque ele não queria que houvesse invariantes, né? Então, se você tivesse uma classe de observadores privilegiados, tipo inerciais, você necessariamente ia ter um grupo de simetria associado a ele e teria um objeto absoluto associado a esse grupo de simetria. E ele não queria isso, né? Por vários motivos. Então, ele procura uma teoria que não tenha classe de observadores privilegiados. Então, ele vai considerar que observadores acelerados são tão bons quanto observadores sem aceleração do ponto de vista newtoniano, né? E aí, por que que tem essa distinção muito clara, né? Qualquer teoria espaço-temporal, isso é sabido, pode ser escrita de uma maneira covariante, tá? Inclusive a gravitação newtoniana. Vocês podem escrever a gravitação newtoniana e a mecânica newtoniana, e o Anderson faz isso no livro dele. Vocês podem escrever de maneira completamente covariante a gravitação newtoniana e a mecânica newtoniana, tá? Então, isso mostra que você botar sua teoria de uma maneira covariante não restringe em nada a sua teoria, tá? Inclusive, o Kretschmann chamou a atenção do Einstein para isso em 1917. O Einstein concordou com o Kretschmann, que pedir que a sua teoria seja covariante não implica em nada, não restringe em nada a sua teoria. Mas, e aí, talvez por isso que o Anderson pleiteia que o Einstein, no fundo, está pensando nesse princípio de invariância e não de covariância. Não, eu não vou saber, talvez algum historiador algum dia possa elucidar isso, mas essa aqui é a questão. Bom, então eu vou dar uma pausa agora e abrir aí para perguntas. Quem tem perguntas, como é que a gente vai guiar isso aí? Se o Paulo quiser coordenar, fica à vontade, Paulo. Então, por enquanto só tivemos duas. O Lucas, ele preferiu não entrar via áudio, pediu para o senhor ler. E a Carolina estava mandando mensagem agora para ela para saber se ela queria entrar por áudio para fazer a pergunta. Tá, eu vou então responder primeiro o Lucas, então. Eu vou ler, então, aqui. Ele botou lá no QIA, né, na seção QIA aqui. Correto. E ele botou a pergunta aqui. Essa coisa do valor epistemológico ser dado através da medição serve também para a massa? Sim, a princípio valeria para toda e qualquer quantidade física. Você pode pensar no que você quiser. Então, qualquer quantidade física, por exemplo, densidade de energia, densidade de massa, própria massa, comprimento, tempo, qualquer coisa, só faz sentido se você tiver um procedimento de medida, né? Então, seria isso. Bom, eu vou seguindo aqui então, Paulo. Qualquer coisa você me interrompe, tá? Maravilha. A Carolina disse que ela tem um probleminha lá com áudio, então. Tá. Tá ótimo. Os demais, por gentileza, Eros e Luiz, se quiserem entrar via áudio, me mandem uma mensagem no privado, por favor, que eu habilito vocês quando o professor acabar de responder a Carolina. Então, a Carolina escreveu: o que são objetos simétricos? É tipo elementos de um conjunto
com certas características, o senhor se refere à teoria de grupos? É, muito obrigado. Eu falei simétrico, eu não sei. Isso está em algum lugar, Caroline? É, quando eu falei eu estava pensando em teoria de grupos, sim. Eu não sei. Objetos simétricos? Bom, deixa eu responder primeiro a pergunta, né? Objetos simétricos. Então, deixa eu pegar um exemplo aqui. Por exemplo, esse cara aqui. Vai aparecer o T-mini, né? O T-mini é um objeto simétrico. Esse F-mini aqui, ele é um objeto antissimétrico. Então, ser simétrico ou antissimétrico é quando você troca o índice e ele ganha um sinal menos ou não. Né? Então, aqui no caso, se você trocar um mi por ni, é fácil de você ver, se você troca um mi por ni, o segundo termo fica igual ao primeiro, o primeiro fica igual ao segundo, então ganha um sinal menos. Então, é fácil de ver que esse F mini, ele é um cara antissimétrico, significa dizer isso aqui, ó. Se eu trocar a ordem dos índices, ele ganha um sinal menos, ou seja, o F01 ele é menos F10. Um objeto simétrico é quando eu troco a ordem dos índices e ele não ganha sinal menos, ele fica igual. Tá? Não sei se era essa a questão que você perguntou, Carolina. Você me fala se não for. O Eros colocou aqui: não ficou claro para mim a diferença entre covariante e invariante. Pode comentar novamente? Posso. Então. O que é uma teoria? Então, princípio covariante. O que o princípio covariante diria? Né? Eu vou fazer a minha formulação, tá? Eu não estou sendo fiel a nada, nenhum texto específico, não. Vou botar aqui para clarear o que eu quero dizer. Então, o princípio de covariância, né? Então, de covariância, ele pediria que a sua teoria pudesse ser escrita, ou devesse ser escrita, só com equações covariantes, tá? De uma maneira assim, bem simplória, escrever de maneira covariante significa escrever só em termos de tensores. Basicamente é isso. Então, essa expressão aqui, isso aqui é uma equação covariante, né? Ela está explicitamente covariante, né? Por quê? Porque cada um desses objetos aqui são tensores e tem leis de transformações muito específicas, tá? Então, quando eu escrevo uma coisa como essa, eu tenho uma teoria que é covariante, tá? Então, seria isso. O princípio covariante significa dizer, olha, você só pode construir teorias que são covariantes, ou seja, elas são bem definidas. Deixa eu dar um exemplo aqui para vocês, né? Por exemplo, a conexão, que é o que a gente vai falar daqui a pouco, né? A conexão, ela não é um tensor. Então, você não pode escrever uma equação que apareça explicitamente a conexão e só tensores junto. Porque esse cara aqui não tem uma lei de transformação bem definida. Então, observadores diferentes, se você faz uma transformação de coordenadas, esse cara aqui tem uma transformação que não é tensorial. Então, você tem uma teoria não covariante, tá? Não fiquem nervosos com a equação da geodésica, porque o primeiro termo também não é de tal forma que o negócio se cancela, tá? Então, se você tiver, por exemplo, uma equação que aparece explicitamente só tensores e a conexão lá explícita sobrando, então você vai ter uma teoria que não é covariante, né? Então, para observadores diferentes, você vai ter leis diferentes, tá? No fundo é isso. Então, isso é covariante. A teoria seria invariante, ou melhor, o princípio de invariância, ele iria pedir que a sua teoria não tivesse objetos absolutos, né? O que é um objeto absoluto? Na realidade restrita, o objeto absoluto é a métrica do espaço plano, o eta mini. Esse objeto aqui é um objeto absoluto. Por quê? Pensa na realidade restrita. Toda e qualquer solução da realidade restrita, você tem, por exemplo, uma trajetória. A cada vez que você analisar um certo sistema,
você vai ter uma solução diferente, né? Um x-mi de lambda lá. Pensa, por exemplo, na trajetória de uma partícula. Tá? E você pode ter interações, se for uma partícula carregada, você pode ter campos eletromagnéticos, você pode ter o que você quiser lá, né? Então, você pode ter, por exemplo, soluções das equações de Maxwell, você pode ter partículas se movendo. Em toda e qualquer solução da relatividade restrita, você sempre tem esse objeto lá dentro. Por exemplo, para fazer produto escalar entre vetores. E esse objeto aqui, a métrica do espaço absoluto, do espaço-tempo absoluto, ela não é alterada entre as diversas soluções. Toda e qualquer solução vai ter sempre a mesma métrica para o espaço-tempo absoluto. Esse camarada aqui, ele é um objeto absoluto nesse sentido. Ele está presente em toda e qualquer solução da sua teoria, e ele não é, logo, ele não é afetado pelos campos dinâmicos. Ele não é afetado pela dinâmica, ele é um objeto absoluto. Então, o princípio de invariância pede que você acabe com todo e qualquer objeto absoluto. Por exemplo, o espaço absoluto de Newton, por exemplo, o espaço-tempo absoluto da relatividade restrita, e por aí vai. Tá? Então, esse seria o princípio de invariância. Espero ter respondido aí para o Eros. E, finalmente, o Luiz, ele pergunta: por que exatamente a realidade geral não implementa o princípio de Mach na sua totalidade? Ah, isso é uma longa discussão. Essa é uma boa pergunta e uma longa discussão. Eu acho que eu deixaria talvez para o final desse curso, mas deixa eu só encaminhar. Primeiro é o seguinte: primeiro, o ponto que eu acho que é importante de lembrar é que não existe uma única formulação para o princípio de Mach, tá? O que a gente chama de princípio de Mach, ele assume várias caras, né? Várias roupagens diferentes, que não são equivalentes entre si. Então, primeiro, a gente teria que definir o que a gente está chamando de princípio de Mach, tá? E segundo, por que que a realidade geral não implementa o princípio de Mach na sua totalidade? Que é a maneira perfeita de falar essa questão. É exatamente isso, Luiz. Você tem toda a razão. É exatamente isso. Eu vou ser curto e grosso, assim, e provavelmente impreciso quando eu falar, mas para a gente. Porque senão a gente tem que discutir e aí seria legal conversar e tudo mais. Mas o ponto fundamental é que, para implementar na sua totalidade o princípio de Mach, a gente teria que ter uma teoria relacional. A relatividade geral não é uma teoria relacional, ou seja, não é apenas o movimento relativo entre os corpos que determina toda a física. Ela não é relacional, tá? Existem tentativas de transformar a gravitação numa teoria relacional, não propriamente a relatividade, mas de uma outra maneira, né? Tem, bom, isso é papo para um outro dia, mas eu responderia que essa é uma das maneiras da gente ver que a realidade geral não implementa o princípio de Mach na sua totalidade, tá? E veio mais uma pergunta aqui também do Luiz agora. Poderia diferenciar o princípio de equivalência forte, fraco? Posso. Posso sim. Então, ó, vocês, por favor, vocês podem me retrucar, tá? É por isso que era bom abrir o microfone, vocês poderiam me retrucar ou até avançar mais, continuar na pergunta, né? Então, fiquem à vontade também para continuar perguntando ou até abrir o microfone, se possível, tá? Voltar. Se eu não respondi, vocês podem voltar na mesma pergunta. É isso que eu quero dizer. Então, qual é a diferença entre o princípio de equivalência fraco e forte? O princípio de equivalência fraco, ele vai estar. Ele é muito bem delineado com a afirmação de que a massa inercial. Então, deixa eu falar aqui o. Então, o princípio de equivalência fraco, né? Então. Então, ele está muito encapsulado na afirmação de que a massa inercial é igual à massa gravitacional dos corpos, tá? Ou seja,
é uma coisa conhecida já por Galileu, lá no século XVI, é, corpos de constituintes diferentes caem da mesma maneira num campo gravitacional, se ele for homogêneo, né? E se não for também, se estiverem na sobreação do mesmo campo, eles vão cair da mesma maneira, porque a massa inercial que está do lado da força, né, vai se cancelar da massa gravitacional que está do lado da gravitação. É, na verdade, isso é na superfície da Terra, né? Vai cancelar com a massa gravitacional, que é a carga, né, da interação gravitacional. Isso vai se cancelar e todo mundo vai cair junto, né? Embutido nessa afirmação, massa. Ai, droga. Perdão. Mas embutido nessa afirmação de que massa gravitacional é igual a massa inercial, tem uma coisa que é muito assim, que não é óbvia, né? Aqui dentro da massa inercial, quem compõe a massa inercial dos corpos são interações quânticas, né? Você tem interação forte basicamente lá, né? Mas você tem contribuições também de interações fracas e tudo mais. Então, quando você diz que massa inercial é igual à massa gravitacional, o que está sendo afirmado, no fundo, é todas as interações da natureza entram na massa inercial dessa maneira, tal que massa inercial é igual à massa gravitacional. O princípio de equivalência forte, ele. Então, isso aqui dentro tem todas as interações, né? Então seria eletromagnética forte e fraca, né? Todas as interações, vou botar aqui assim, não gravitacionais, tá? Dentro da massa inercial tá lá dentro. E a afirmação, então, do princípio de equivalência fraca é só isso: massa inercial igual a massa gravitacional. O princípio de equivalência forte, ele vai incluir também a força gravitacional dentro dessa massa inercial. Como? Ele vai considerar a autoforça. Não, a. Como é que eu vou falar isso? Ele vai. Se você pegar, por exemplo, pega a Terra tem uma massa não desprezível, né? Não é uma partícula pontual. Ela pode ser para o Sol, mas assim, se você considerar o sistema massa Terra e Lua, a Terra tem uma massa, ela produz um campo gravitacional, a Lua também, e produz um campo gravitacional não desprezível. Então, você testar se os objetos caem da mesma maneira na situação em que suas massas gravitacionais, né, não são desprezíveis, você tá testando também como que o próprio campo gravitacional entra dentro da massa inercial, como é que ele contribui para a massa inercial. Então, quando você considerar a contribuição também da autoforça, né, da self-force, né, do próprio campo gravitacional dentro da massa inercial, nessas situações, por exemplo, sistema Terra-Lua, você vai estar testando o princípio de equivalência forte, que também inclui, então, campos gravitacionais. Ficou encaminhado, pelo menos? Não sei se eu falei de um jeito um pouquinho. Espero que não tenha sido tão confuso. Mais alguma pergunta, pessoal? Ficou uma para trás do Eros. A velocidade da luz deixa de ser constante no princípio de invariante? Peraí, deixa eu pensar. A velocidade da luz deixa de ser constante? Não, não. Agora eu entendi a pergunta. Bom, sim e não. A velocidade da luz na realidade geral, eu retrucaria para você. A velocidade da luz na realidade geral é constante? Se você parar para pensar, a existência de buracos negros mostra que não, certo? Ela não é invariante, né? A velocidade, inclusive o horizonte de eventos, a borda do buraco negro, é justamente uma superfície onde a luz não consegue escapar, então ela não consegue andar um pouquinho para o lado, né? Então significa que a velocidade espacial dela é zero, né? Agora, localmente, a velocidade da luz no vácuo continua constante. Sim, porque
a gente implementa o princípio de equivalência. Então, o fato de você ter o princípio de invariância não danifica que localmente a velocidade da luz no vácuo seja constante. Mas a velocidade da luz não é constante se você estiver falando de espaços-tempos curvos, né? Na realidade geral, isso acontece, por exemplo. Né? As trajetórias, e aí a velocidade, vai depender da estrutura do espaço-tempo. Tá? Chegaram mais perguntas. Pois é, estou gostando. O princípio de equivalência forte diz que o campo gravitacional é fonte de si mesmo? Na verdade, quem diz isso não é o princípio de equivalência forte, mas o princípio de equivalência forte vai testar justamente isso, vai testar como que o campo gravitacional é fonte de si mesmo, ou seja, como que o próprio campo gravitacional vai influenciar na curvatura do espaço-tempo, já antecipando. O que diz que o campo gravitacional é fonte de si mesmo? Isso é uma, não é, bom, então, a força gravitacional, a interação gravitacional é uma interação universal, né? Então ela afeta todo e qualquer campo ou ente que está no espaço-tempo, né? Então ela é uma interação universal. E o que vai acontecer na relatividade geral é que a gente vai identificar o campo dinâmico da gravitação com a métrica. A métrica vai virar um campo dinâmico, né? Ok. E ele vai estar. Só que a métrica, além de ser um campo dinâmico, ele também codifica a estrutura do espaço-tempo, certo? O que a realidade geral, no fundo, vai propor é que, como você está identificando interação gravitacional com a estrutura do espaço-tempo, né, todo mundo sente a gravitação da mesma maneira, porque é a estrutura do espaço-tempo, né? Você não tem mais força gravitacional. E o que vai acontecer é que como ela é universal, toda partícula, vamos falar assim, ou todo campo, ele interage com a estrutura do espaço-tempo, porque ele está definido na estrutura do espaço-tempo. Então, ele vê a estrutura do espaço-tempo. Então, vai interagir com o campo gravitacional, que é a métrica do espaço-tempo, campo dinâmico, né? Então, isso significa que todo campo deve produzir curvatura, né? Vai produzir campos gravitacionais. Todo mundo que tiver energia e matéria, matéria igual a energia, mais ou menos, mas é, vai produzir curvatura. Inclusive a própria gravitação. O campo gravitacional deveria ter algum tipo de energia, né? Isso é uma questão complicada. Mas se ela tiver alguma energia, ela deveria também curvar o próprio espaço-tempo. Isso fica assim matematicamente estruturado quando a gente olha para equações, para as equações de Einstein e vê que elas são equações não lineares. A não linearidade das equações de Einstein mostra que a gravitação gera gravitação. Então, não está propriamente no princípio de equivalência forte, mas o princípio de equivalência forte, de uma certa forma, está testando como que a gravitação produz gravitação. Mais ou menos isso. Tá? E a Caroline tem mais uma pergunta, não é isso? Correto. Uma estratégia para obter uma teoria que unificasse gravidade com mecânica quântica seria fazer testes em objetos com massas muito pequenas. Com massas muito pequenas? Não, Carolina, na verdade, assim, quantizar a gravitação é uma coisa bem complexa por uma série de motivos. Na verdade, não é só fazer testes, né? Você tem a relatividade geral e a teoria quântica de campos, ou a mecânica quântica, se quiser, ela tem dificuldades conceituais intrínsecas a cada uma das teorias, né? Você tem várias formulações hoje em dia de gravitação quântica
que, de uma maneira ou outra, aí você tem que fazer escolhas, né? É, você pode abrir mão de algumas ideias que estão na realidade geral, ou abrir mão de algumas ideias que estão na mecânica quântica, ou tentar conciliar essas coisas todas, como, por exemplo, a teoria de laços, né? Loop quantum gravity. Mas é, a coisa é bem mais complexa do que isso, né? Quando você pegar, se você pegasse objetos com massa muito pequena, você estaria pegando objetos testes. Então, na verdade, você não estaria propriamente tendo informação sobre a gravitação quântica, né? Sobre a gravidade, né? Você estaria vendo como é que partículas testes se movem num campo gravitacional já dado, né? Então, é um pouco diferente. Tá? Mais alguma pergunta, pessoal? Para agora? Estamos sem nada aqui na caixinha. Tá. Bom, então, deixa eu dar mais um gole e a gente segue. Bom. Só um segundo, professor, que um aluno aqui Oi. levantou a mão. Eu Tá. habilitei ele aí para falar contigo. Ótimo. Oi, professor. É só um esclarecimento ainda sobre a discussão sobre o princípio de invariância ou covariância, só para ver se eu segui bem. É, pelo que eu entendi, você falou que o princípio covariante é você ter as equações escritas em forma de tensores, de forma que, ao fazer transformações, a forma das equações se mantém. Isso. Mas a minha dúvida é no princípio, acho que é mais ligado ao princípio invariante. É, que se eu entendi bem, você falou que você não ter mais. É porque os nomes, acho que, caso do nome em si, eu acho que confunde. Então, você está dizendo que o princípio invariante é não ter objetos invariantes. Seria Isso. isso? Isso. Na verdade, seria exatamente, seria como se fosse um princípio de não invariância. Ou seja, é o princípio de pedir que não haja objetos absolutos. É exatamente isso. É Mas esse isso nome. não. Não, é porque também me parece um pouco curioso. Você não vai ter objetos invariantes, né? Você falou o tensor, o tensor não, aquele o mini, né? Ele não vai, ele você vai deixar de ter esse tipo de objeto? Seria isso, né? Exatamente. O que você vai ter, em vez de você ter aquele eta mini, a métrica do espaço absoluto da realidade restrita, o que você vai ter agora é a métrica do espaço-tempo, G mini, que é um campo dinâmico. Ele não é mais absoluto. Cada solução, você tem uma métrica diferente. Então, não existe mais uma métrica absoluta que está em toda e qualquer solução. E Entendeu? outras quantidades que são objetos físicos mensuráveis, tipo, são escalares, assim, que são invariantes, isso vai mudar também? Você vai deixar de ter esse tipo de objeto? Então, os escalares, eles são funções. Para cada solução, você vai ter um campo escalar diferente também. Não é invariante por transformações de coordenada, não. Você ainda tem os campos escalares, você vai ter. Tá? É invariante nesse sentido do objeto não mudar o valor das suas componentes, né? Se você lembrar, na realidade restrita, tem aquela relação da métrica, né, do espaço plano, que é assim, né, alfa mi, beta ni. Note o seguinte: você começa com a matriz 1 menos 1 menos 1 menos 1, né, que é a diagonal. Você faz uma transformação de Lorentz e você cai exatamente na mesma matriz com os elementos com o mesmo valor, entendeu? Isso é diferente, por exemplo, quando você tem o f mini, que a gente botou também, né? Aqui eu posso botar linha, se vocês quiserem, né? Ou linha do outro lado, tanto faz. Mas, quando você tem um objeto, por exemplo, fmi, ele se transforma. Só que as componentes desse f' aqui são diferentes do f. Tanto é que o campo elétrico e magnético se transformam. Então, esse objeto não é invariante frente às transformações. Cada componente se transforma. Aqui, a métrica eta mini não se transforma. Todas as componentes são idênticas. Ele é invariante mesmo. Tá? Isso só acontece na realidade restrita para esse objeto aqui. Para o tensor, que é a métrica do espaço-tempo. E ele é invariante frente a quem? Ao grupo de simetria, que é o grupo de Poincaré. Tá? Ficou
Ficou melhor? Oi? Sim, foi. Obrigado. Tá, obrigado. Bom, então, vamos falar então rapidamente de geometrias riemannianas e começar a entrar em relatividade geral, né? Então, a relatividade geral, por todos esses princípios, ela vai dizer que o espaço-tempo, então, é uma variedade riemanniana, né? Então, o que eu quero dizer com variedade riemanniana, né? Bom, então, variedade é um espaço-tempo, é um contínuo de pontos, quadro, então, vai ser um contínuo quadridimensional, né? Vai ser a coleção de todos os onde e quandos, né? Além disso, a gente vai pedir que tenha uma métrica, que eu vou chamar de Gemini, né? O campo, vai ser associada ao campo da relatividade geral, e tem uma certa estrutura afim que está associada à derivada covariante, né? E a variedade riemanniana, ela tem propriedades, sobretudo, para essa conexão aqui, né? Que dá a derivada covariante. Então, as duas propriedades marcantes de uma variedade riemanniana é que a derivada covariante da métrica é zero e você não tem torção, né? A torção é a parte antissimétrica da conexão, né? Esse cara aqui é o símbolo de Christoffel, né? Então, esse aqui é a conexão. Gama é a conexão que me define a derivada covariante, né? E aí você não tem torção, então, no seu espaço-tempo. Isso é uma geometria riemanniana, tá? E aí, uma propriedade interessante da geometria riemanniana, eu vou passar rápido, mas vocês podem ver por uma expansão em Taylor, né? Então, em torno de qualquer ponto x0, vocês pegam uma transformação que vai de x para x', aqui, né? Que depende de x. Vocês fazem uma expansão em Taylor, em torno de x0, vocês vão ter essa expressão aqui, essa equação aqui em cima, né? Então, vai ter x', vai ser uma constante, que depende de x0. Aí você tem x menos x0, x menos x0 ao quadrado, 1/2, isso aqui, e essas matrizes, né? E você vai ter também aqui da métrica inversa, quando você vai de x' para x, né? A transformação inversa, está aqui embaixo, tá? E vocês escolhendo essas matrizes aqui, que são arbitrárias, essas matrizes aqui, na verdade, definem a transformação de coordenadas, se vocês escolherem convenientemente, eu estou botando aqui embaixo qual é a escolha, vocês podem fazer a conexão se anular num ponto, tá? Então, a conexão pode ser anulada, porque ela não é um verdadeiro tensor. E, além disso, vocês podem fazer a métrica, né? A métrica ela vai se transformar como um tensor de dois índices. E aí a métrica vai ser dada dessa maneira, no ponto x0 ela vai ser simplesmente a métrica do espaço plano. Então, localmente, a gente tem a relatividade restrita, né? E isso é uma propriedade que está diretamente relacionado ao fato de a gente escolher a geometria do espaço-tempo ser riemanniana, né? Ou, dito de outra forma, isso está diretamente relacionado à conexão ser símbolo de Christoffel, tá? Ok. Ah, e um comentário. A gente pode anular a conexão não só num ponto, mas ao longo de toda uma linha de universo, tá? Uma linha de mundo, se vocês quiserem, sinônimo, tá? Então, ao longo de toda uma linha de mundo, vocês podem anular a conexão. Não é só num ponto, mas é ao longo de toda uma linha. Tá bom? Ok. A condição de integrabilidade, ou seja, se vocês tomarem derivadas covariantes, né, e antissimetrizar, vocês vão encontrar essa expressão aqui, que no fundo é a definição do tensor de Riemann, né, que é o tensor de curvatura para o caso de geometrias riemannianas, né? E se vocês escreverem ele com todos os índices abaixados, é só abrir a conta, né? Eu espero que vocês estejam familiarizados com derivada covariante, né? Então, só para eu dormir tranquilo, né? Se bem que isso não vai mudar nada, né? Quem sabe, sabe, quem não sabe, não sabe, mas eu vou escrever assim mesmo, tá? Então, peraí, deixa eu melhorar isso aqui. Peraí. Só para. Então, o que a gente tem? A derivada covariante de um tensor, né? Então, da alfa. Vai ser a derivada simples dele, né? Se for índice covariante, vai aparecer menos a conexão, né?
mi alfa lambda. Lambda somado a lambda. Né? Se for com índice em cima, é mais. Né? E eu vou sempre usar essa notação aqui, né? Que a derivada é essa aqui. Né? D dx mi, vou botar um d mi embaixo. Tá? Igual como eu fiz lá com f mi. Tá bom? Então, se vocês abrem as derivadas covariantes aqui da definição do tensor de rima e baixo o índice, né? O lambda, vocês baixam, abrem, vocês vão ver a expressão, e baixa, vocês podem mostrar que ele é dado dessa maneira aqui. Então, vocês têm 4 termos aqui, que são derivadas segundas da métrica, e mais uma série de termos aqui que é produto de gama-gama, de 2 conexões. Tá? E quando vocês escrevem dessa maneira, não é difícil de ver que o tensor de curvatura tem essas três simetrias aqui algébricas. Né? Então, ele é antissimétrico pela troca dos 2 primeiros índices, é antissimétrico pela troca dos 2 últimos índices, né? E é simétrico pela troca do par. Então, se eu trocar alfabeto por mini, né? Para mini alfabeto, ele se mantém. Tá? E agora, além disso, né, na geometria riemanniana, a gente tem as identidades de Bianchi. E elas são muito fáceis de serem encontradas se a gente pega essa expressão que eu botei aqui para o tensor de Riemann e escolhe um sistema de coordenadas onde a conexão se anula. Né? Então, esses termos todos aqui vão embora. Então, meu símbolo, né, tensor de curvatura fica sendo só esses 4 termos. Que foi o que eu escrevi aqui. Né? Então, isso aqui é válido num sistema de coordenadas e num ponto específico. Então, nesse sistema de coordenadas, a conexão é zero nesse ponto. Né? Então, e aí, vocês podem, é fácil de ver, se vocês pegarem essa combinação de índices aqui que eu coloquei, né? Então, é uma rotação cíclica nos 3 últimos. Né? Você tem ó, mi, beta, ni, mi, beta, beta, ni, mi. Vocês vão ver que todos os termos se cancelam. Tá? Aí, aqui tem um passo, que é o seguinte, olha, isso aqui é válido nesse ponto x0 e para esse sistema de coordenadas específico quando a conexão se anula. Mas, essa expressão aqui é uma expressão tensorial. O lado esquerdo só tem tensores, o tensor de curvatura são tensores, e o lado direito é zero. Então, um tensor também, trivial, mas é um tensor. Então, essa expressão aqui tem que valer em todo e qualquer sistema de coordenadas, inclusive nos sistemas de coordenadas em que a conexão não é zero. Tá? Além do mais, essa expressão aqui a gente encontrou sem usar nenhuma propriedade do ponto x0. Então, ela tem que valer para todo e qualquer ponto x0. Então, o que a gente encontra é essa condição aqui. Que se vocês pegarem o tensor de curvatura e antes de simetrizar totalmente os 3 últimos índices, né, vocês vão ver que isso é zero. E por que eu estou dizendo que essa soma aqui de 3 termos é a mesma coisa que simetrizar todos os índices? Porque vocês podem ir e voltar usando essas propriedades 1, 2, 3 que eu botei aqui em cima. Tá? Então, isso aqui é antes de simetrizar todos os índices, os 3 últimos índices. Vocês mostram que só sobram esses 3 aqui. Na verdade, tem um fator que multiplica todo mundo, eu acho que é 2, se eu não me engano. Mas vocês vão e voltam assim. E essa aqui é a primeira identidade de Bianchi. Tá? Tá associada à integrabilidade de variedades riemannianas. E dadas essas simetrias algébricas, o tensor de curvatura só tem um traço possível, que é o tensor de Riemann, que é contrair, por exemplo, o primeiro com o terceiro índice. Né? Vocês poderiam contrair o primeiro com o quarto também, não tem problema, mas isso aqui é uma definição e eu vou seguir a definição que eu estou familiarizado. É contrair o primeiro com o terceiro índice. Contrair o primeiro com o segundo dá zero, porque ele é antissimétrico no primeiro e segundo índice. E contrair o terceiro com o quarto também dá zero. Então, essa é a única contração possível, linearmente independente. Esse é o tensor de Riemann. Aí o tensor de Riemann, pelas aquelas propriedades algébricas, ele é automaticamente simétrico também. Então, eu tenho que o R mini é igual a R mini. Isso implica que eu só tenho um traço também, que é o tensor de Ritt. Tá? É o único traço que eu posso tomar, que é contrair com a métrica. Tá?
E se vocês fizerem uma contagem de graus de liberdade, ou o que, que eu quero dizer com graus de liberdade, né? Quantas componentes linearmente independentes, tensores de curvatura, tem num espaço n-dimensional? Então, suponha que eu tenho um espaço n-dimensional e vocês, por essa simetria, vocês podem contar quantas, isso aqui é combinatória, né? Exercício de combinatória, então tem quatro, quatro índices. Então, a princípio, eu teria n elevado à quarta, porque cada índice pode assumir n valores, né? Mas aí você vai tirando as simetrias algébricas do R, você mostra que o tensor de Riemann tem essa combinação aqui, n ao quadrado menos 1 sobre 12, tá? Que em quatro dimensões cai para 20. Tá? Então, em quatro dimensões, o tensor de curvatura tem 20 componentes independentes. E o tensor de Riemann, que é o traço dele, desculpa, de Ritt, que é o traço do Riemann, tem n mais 1 sobre 2, que em quatro dimensões são 10. Tá? Então, só metade das componentes do tensor de curvatura estão dentro do Riemann. Tá? Por que, que eu estou preocupado com isso? As equações de Einstein, elas dizem respeito só ao R mini e ao R, só a uma combinação particular do tensor de Ritt e do escalar de Ritt. Mas quando a gente fala de gravitação, a gente fala de estrutura do espaço-tempo, que está codificada no tensor de curvatura. Então, vocês vejam que as equações de Einstein, elas não especificam completamente o tensor de curvatura. Tá? Elas são equações para o tensor de Ritt e seu traço. Tá bom? A segunda identidade de Bianchi é você tomar a derivada covariante do tensor de Riemann, né, e fazer o mesmo raciocínio. Se vocês pegarem essa expressão aqui, deixa eu apagar tudo. Deveria ter um botãozinho para apagar tudo antes, direto, né, mas não descobri. Se vocês pegarem essa expressão aqui, tomarem a derivada covariante dela, tá? Então vocês vão abrir quem é e calcular num ponto específico onde a conexão é zero, certo? Então, quem é que pode aparecer aqui, né? O que pode aparecer é derivadas da conexão e só, né? E métrica, né? Basicamente, né? Bom, se vocês calcularem num ponto específico onde a conexão é zero, vocês podem mostrar que a derivada do tensor de Riemann é escrita dessa maneira aqui. Tá? Então, é a derivada segunda da conexão com essa antissimetria aqui específica. Tá? Isso aqui vocês podem mostrar. E aí também é muito fácil de mostrar que essa combinação, nesse ponto, para esse sistema de coordenadas específico, satisfaz essa combinação. E o raciocínio segue análogo ao outro. Qual que é? Essa expressão aqui é uma expressão covariante, então ela tem que valer em todo e qualquer sistema de coordenadas, não só nesse específico que eu usei para mostrar essa expressão acima. Então ela vai valer para todo e qualquer sistema de coordenadas, e como a gente não usou nenhuma propriedade do ponto x0, tem que valer em todo ponto da variedade. E a gente chega na segunda identidade de Bianchi, que é essa aqui, que é você tomar a derivada covariante da sua de curvatura, antissimetrizar, isso aqui vai ter que ser zero. Aí eu deixo como exercício para vocês o seguinte, olha, se vocês pegarem essa segunda identidade de Bianchi aqui, né, que é essa expressão aqui, se vocês forem tomando o traço, né, então vocês contraem alfa com ni aqui, ó, contra alfa com ni primeiro, né, vocês vão identificar tensores de Ritt e escalares de Ritt lá dentro, né, primeiro só tensor. Aí depois vocês contraem beta com lambda, vocês vão contrair então beta com lambda. Né? Então, só vai sobrar um mi livre. Né? Se vocês fizerem isso, vocês vão chegar nessa equação aqui, tá? Que é a divergente do tensor de Ritt, é um meio da derivada do escalar de Ritt. Isso implica que a gente pode definir um tensor, que é chamado tensor de Einstein, que é essa combinação particular, tal que que o seu divergente é zero. Tá bom? E, bom, eu vou passar rápido aqui,
Mas cadê as outras 10 componentes que estão faltando aqui para caracterizar o tensor de curvatura? Essas 10 componentes estão no tensor de Weyl, tá? Que está definido aqui. A gente pode definir o tensor de Weyl como sendo a parte sem traço do tensor de Riemann. Então, está aqui a expressão dele. Tá? Tem uma outra maneira de definir também, que é através de transformações conformes, mas eu vou pular isso. A gente pode depois falar, se vocês quiserem. Mas, então, você pega o tensor de curvatura e você define um outro objeto, que é exatamente o tensor de curvatura, menos todos os traços possíveis do tensor de curvatura, do Riemann. Tá? Então, por definição, o Weyl, que é esse objeto ali em cima, que é definido dessa maneira, ele tem traço nulo. Então, você contrair o primeiro com o terceiro, tem que dar zero. Né? Então, essa é a definição do tensor de Weyl em n dimensões. Tá? Então, como ele é o tensor de Riemann menos os traços, o número de componentes independentes é o número de componentes independentes do Riemann menos o número de componentes do Ritt, que são os traços. Né? E aí vocês podem ver que o número de componentes independentes do Weyl em n dimensões é dado por essa expressão aqui. Tá? Esse é um problema de combinatória que vocês podem depois fazer. Em 4 dimensões, cai exatamente para as 10 componentes que estavam faltando do Ritt. Tá? Então, tudo está fechado. E aí eu deixo um comentário aqui para quem gosta de gravitação modificada. Se vocês fizerem a razão entre o número de componentes independentes do Riemann pelo Weyl, né, que é isso, pega o número, aquela expressão do número de componentes do Riemann, que está aqui atrás. Né? Está aqui. E divide pelo número de componentes do Weyl, que está aqui. Né? Então, eu escrevi a expressão aqui. Se vocês tomarem o limite do número de dimensões do seu espaço, do espaço-tempo, né, indo para infinito, vocês veem que isso aqui dá 1. Ou seja, quanto maior a dimensão do seu espaço-tempo, mais informação tem dentro do Weyl e menos tem dentro do Ritt. Tá? É isso que essa análise está mostrando. Então, em 5 dimensões, o Weyl é mais importante ainda do que em 4 dimensões e por aí vai. Tá? Então, vamos lá. Vamos entrar, então, agora na teoria da relatividade geral. Tá? Como eu falei, uma teoria ela não pode ser derivada, ela tem que ser proposta, ou postulada, se vocês quiserem, e depois testada frente à observação. Né? Então, a teoria do Einstein, a equação dinâmica para a gravitação, então, a gravitação, né, ela é descrita pela métrica do espaço-tempo, então vai ser um Gemini. Né? Então, o campo dinâmico da gravitação é dado pela métrica do espaço-tempo, Gemini. E a equação dinâmica da gravitação é essa aqui. Né? Então, vai ser... isso aqui é a equação de Einstein, né, que vocês provavelmente já viram várias vezes. Eu vou ter constante cosmológica aqui, mas depois eu vou fazer ela ir a zero. Né? Não vou me preocupar com constante cosmológica, a não ser que eu chame atenção para alguma coisa específica. Vocês podem também reescrever essa equação de Einstein dessa maneira aqui. Ó. Tá? Como é que eu passo dessa parte aqui que está em amarelo para escrever a equação de Einstein dessa maneira branca aqui? Elas têm a mesma informação. Basta vocês tomarem o traço. Quer ver? Se vocês tomarem o traço... se vocês tomarem o traço dessa expressão aqui, o que vocês vão ter? O traço do R mini é R, né? Menos, aí eu vou ter 1 meio de R, o traço da métrica é 4, menos 4 lambda é igual a capa, que é uma constante, vezes o traço do T mini, que a gente já vai falar dele em um segundo. Isso aqui simplifica, né, para 2, então você fica com menos R é igual a capa T, mais 4 lambda. Tá? Aí vocês podem substituir
esse menos R que está aparecendo aqui, por essa expressão, jogar todo mundo para o lado direito, vocês vão encontrar R mini é igual a isso aqui. Kt mini menos 1 meio Tg mini menos lambda g mini. Então, essas duas expressões têm o mesmo conteúdo, tá? Onde K é uma constante que tem que valer 8πg sobre C4, e o valor dessa constante é fixado para que a gente consiga reproduzir a gravitação newtoniana no limite adequado, né? Então, a gente quer que em campos fracos e baixas velocidades a gente reproduza a gravitação newtoniana. Então, para isso, a gente tem que ter que o K tem esse valor, 4πg sobre C4. Partículas testes seguem geodésicas, né? Como eu comentei, bom, a equação da geodésica ela pode ser escrita assim, né? E não pulem da cadeira pela presença da conexão aqui, porque esse termo aqui também não é covariante. E eles, um compensa o outro. Vocês podem reescrever a equação da geodésica dessa maneira aqui, né? V é o vetor tangente à curva, né? Então, você tem uma curva geodésica. Então, isso aqui é uma curva, suponho que isso aqui seja uma curva geodésica, você tem o vetor Vmi, né? Então, se ele for um vetor tangente à curva geodésica, se essa curva for geodésica, o seu vetor tangente satisfaz essa equação. Derivada da covariante projetada é igual a zero. Tá? E a gente pode procurar por um princípio variacional, que eu não vou fazer isso agora por questões de tempo. Tá? E a gente pode definir, inclusive, o Tmini como sendo a variação da ação de matéria com relação à métrica, mas que está aqui. Mas eu vou pular isso, tá? Por questões de tempo. Então, nesses minutos finais que eu tenho, deixa eu desesperadamente falar um pouquinho sobre o Tmini, né? Então, a fonte da gravitação, né? Eu botei aqui quem é a fonte da gravitação, né? O Tmini, né? Na gravitação newtoniana, quem é a fonte da gravitação newtoniana é a densidade de matéria, né? Rho, tem uma constante aqui que não importa, né? É a densidade de matéria. Então, é um fluido, é descrito o potencial gravitacional newtoniano tem como fonte a densidade de matéria. Como esse cara aqui, ele é parte de, ele é uma descrição de fluidos, né? Então, você faz uma descrição de fluidos. E, bom, é isso aí. Então, deixa eu escolher aqui o que eu vou falar agora. Bom, então, vamos lá. Eu ia começar aqui falando um pouquinho sobre fluidos não relativísticos, né? Então, mecânica de fluidos convencional, tá? Só que eu vou passar um pouquinho rápido, tá? Não vou... Então, vamos pensar aqui rapidamente, né? Então, quando você tem um fluido, né? Você pega, por exemplo, um fluido perfeito, né? Quando você tem a descrição de fluidos, você tem um campo de velocidade do elemento de fluido e você tem cinco quantidades, né? Você tem duas quantidades termodinâmicas e o campo de velocidade. Então, você precisa de cinco equações para descrever esse fluido, né? Uma das equações é a lei de conservação de matéria, né? Então, por exemplo, se você tiver uma densidade de matéria, ρm, né? Eu sempre, ρ para mim é densidade de energia. ρm é densidade de matéria, tá? Então, a lei de conservação de matéria, ela vai ser expressa dessa maneira aqui, né, em forma diferencial. Então, de ρ dt, né, divergente do ρv igual a zero, né? E aí uma coisa que é interessante é, a gente pode definir um quadrivetor fluxo de matéria, né, onde a primeira componente é ρc e o segundo é o ρv, né? E aí essa equação de lei de conservação de matéria pode ser escrita de uma maneira covariante dessa maneira, divergente de um vetor igual a zero. Mesma coisa para entropia, né? A conservação de entropia me diz que ds dt mais v escalar gradiente de s é igual a zero, tá? Ou, se vocês quiserem, a derivada total da entropia por massa se conserva, né? Ds dt, derivada total. A gente pode definir um fluxo de energia, esse vetorzinho Smi, que é definido como sendo densidade de matéria vezes essa
entropia por unidade de massa, e aqui é a mesma coisa, é o fluxo vezes a entropia por unidade de massa. Se vocês pegam e combinam essas duas equações aqui, né, a de conservação de matéria e a conservação de entropia por massa, e definem esse vetor fluxo de entropia, vocês podem mostrar que a equação também se escreve dessa maneira. Você tem o divergente de alguém igual a zero. Isso é geral. Toda vez que vocês tiverem divergente de algum objeto igual a zero, isso vai estar caracterizando uma lei de conservação relativista. Tá? Bom, vocês podem fazer também... então, qual é a dinâmica? Né? Quem é que dá a dinâmica desse elemento de fluido? É a equação de Euler, que está expressa aqui. Então, gradiente de pressão, isso aqui é não relativístico, então gradiente de pressão é rho dV dt, né? É que vocês podem abrir o dt aqui entre derivada parcial, né? É passar do... Bom, tudo bem. E aí vocês vão definir com calma aqui o fluxo de energia. E se vocês fizerem... vocês podem olhar para o densidade de momento, então vocês vão ter aqui... Isso aqui é mzinho, né? V, isso aqui define densidade de momento, fluxo de momento, né? Desculpa, fluxo, densidade de momento, então é o Rho V. Se vocês tomarem a derivada temporal, né, explicitamente, e usar as equações que estão lá, Euler, conservação de matéria e tudo mais, vocês vão encontrar essa expressão aqui, tá? Onde aparece esse tensor aqui, P e K, né, que é dado por essa maneira aqui. E aí, se vocês olharem para uma versão integral dessa equação diferencial, isso aqui é uma lei de conservação de fluxo, né? Fluxo de momento. Né? Então, esse camarada aqui, que está aqui dentro da integral, ele pode e deve ser interpretado como momento I por unidade de área por unidade de tempo. Certo? Ou seja, o P e J, no fundo, então, é um fluxo de momento. Então, momento por unidade de área com unidade de tempo é fluxo de momento. Né? Então, é fluxo de momento I. Então, o P e J é fluxo de momento I na direção J, né? Que é o segundo índice contraído lá. Né? Então, esse cara aqui tem exatamente essa interpretação. Fluxo de momento I na direção J. Tá? E se vocês tiverem fluidos reais, não fluidos perfeitos, vocês têm que generalizar esse P e J, que é o tensor de estresse, para incluir uma componente viscosa, que está caracterizada aqui pelo P e J. Tá? Então, não vai ser só a pressão isotrópica, o Pzinho é pressão, né? Aqui também tem um Mzinho aqui no Rho. Tá? O P é pressão, né, do fluido. Aí você tem que incluir aqui um termo de viscosidade, cair na equação de Navier-Stokes e tudo mais, mas não importa. Então, a gente quer generalizar isso para um fluido relativístico. Né? Então, o que, que a gente vai querer fazer? Vai querer transformar. Então, eu tenho uma descrição de fluido, eu tenho Rho, da mesma forma como a gente tem um momento lá, né, um PMI, né, que vai ser densidade, você tem um vetor momento, então você sai de um Rho e V, né? Energia e momento, né? Você vai para um quadro e momento, você aqui também vai fazer a mesma coisa. Né? Então, o T00, já para simplificar, né? O T00 vai ser densidade de energia desse meu objeto quadridimensional. O T e J, eu acabei de argumentar que deveria ser fluxo de momento I na direção J. Né? E aí é meio que imediato a gente ver quem é o T0J. Ele vai ser fluxo. Aqui é fluxo de momento I. Então, se eu não tenho I, né? Lembra do PMI. O PMI era o quê? Energia sobre C e P. Né? Então, se esse cara aqui é fluxo de momento I, quando eu botar o zero, vai ser fluxo de energia. Então, esse cara aqui, o T0J, é fluxo de energia na direção J. É meio que imediato. E aí, o que precisaria olhar com um pouquinho mais de calma, mas eu não tenho tempo, é quem é o TI0. Vocês podem ver lá, eu recomendo dar uma olhadinha no Schutz. O livro do Schutz discute isso muito bem. O TI0 é densidade de momento I.
Tem a velocidade da luz aí, mas tudo bem. Tá? Então, a fonte da gravitação é esse TMNI, que envolve não só densidade de energia, né? Matéria e energia, né? Então, o que era matéria lá vai ser energia aqui, eu não vou fazer distinção de matéria e energia. Então, a fonte da gravitação vai ser não só a densidade de matéria e de energia, mas vai entrar todos esses componentes. Vai entrar, por exemplo, densidade de momento, vai entrar fluxo de momento, vai entrar fluxo de energia, todos esses componentes vão ser fontes de gravitação, estão dentro do TMNI. Tá? Bom, e se vocês tiverem um fluido perfeito, como é que é o fluido perfeito para essa configuração quadridimensional, né? Então, fluido perfeito é um fluido que não tem, fluxo de energia e nem viscosidade. Então, se ele não tem viscosidade, o TMNI ele só tem a pressão isotrópica, então ele é diagonal, né? Então, na parte espacial, o IJ é P delta de J. E como não tem fluxo de energia, ele é simétrico, o T0J é zero e o TJ é zero também. Tá? Então, ele vai ter essa cara aqui. Ele vai ter só ρ e P, né? E ele é diagonal para uma certa configuração específica. Tá? O que eu iria mostrar para vocês, mas porque eu não tenho tempo, é que um fluido perfeito arbitrário, ele pode ser escrito dessa maneira aqui. O TMNI de um fluido perfeito arbitrário pode ser escrito dessa maneira. Gmini é a métrica do espaço-tempo, né? Vmi é as componentes do observador que mede esse fluxo de energia e essa pressão, tá? E isso aqui é um fluxo, isso aqui é um tensor de energia momento de um fluido perfeito. Tá bom? Eu vou usar depois também. E para terminar essa questão de fluidos, a gente vai ter duas leis de conservação. Uma é uma lei que conserva o número de partículas, a gente não vai considerar a criação e aniquilação de partículas, né? Nem no espaço-tempo curvo. Então, você pode definir um vetor número de partículas, esse n aqui, e dizer que o número de partículas que se conserva é simplesmente dizer que o divergente dele é zero. Tá? Esse n eu defini no slide anterior aqui, só que eu fui muito rápido. Então, é densidade de partículas vezes a quadro velocidade. Tá? E vocês vão ter também conservação de energia e momento, que vai ser dizer que o divergente do TMNI é igual a zero. Ok, isso aqui era um caso particular, mas eu vou passar. Bom, eu já até estourei meu tempo, deixa eu ver o que eu falo para vocês aqui. Eu vou parar por aqui, e aí eu vou ver se da próxima vez eu começo com vetores de Killing. O que faltou para eu falar seria definir vetores de Killing, que estão associados à simetria do espaço-tempo, talvez eu pule. Isso aí era para formalizar um pouquinho melhor lá na frente. Talvez seja importante. Eu vou pensar de hoje para amanhã. E depois eu ia só apresentar a métrica de Schwarz e a métrica de Kerr, para a gente já ter elas no bolso. Tá? Mas é isso. Então, eu vou parar aqui e abrir para perguntas nesses minutinhos aí que faltam aí. Vamos lá. Tá postos? Liberei o Gabriel aí, que foi o primeiro da última. Posso seguir o QIA aqui, então, né? Tá. Então, o Gabriel botou aqui na pergunta, qual a implicação física do espaço-tempo não ter torção? Ele está habilitado para falar com o senhor também, tá? Tá ótimo. Então, a questão dele não ter torção é justamente da gente cair numa métrica, numa geometria riemanniana. E a implicação física
é que isso vai satisfazer o princípio de equivalência. Você vai ser capaz de localmente reproduzir o espaço plano. Então, você localmente, independente do espaço-tempo que você tiver, localmente tudo funciona como se fosse relatividade restrita. Então, pensa, por exemplo, corpos em queda livre, né? Eles estão, por exemplo, tem um corpo caindo num buraco negro. Se a variedade for riemanniana, ele sempre pode definir um sistema de coordenadas atrelado a ele, né, esse observador, tal que localmente ele descreve tudo como se ele tivesse um espaço plano na realidade restrita. Isso só é possível se a geometria for riemanniana. Para ela ser riemanniana, a derivada covariante da meta tem que ser zero e não pode ter torção. São essas duas condições. Tá? Tá bom, obrigado, professor. A próxima pergunta é do Hélio, né? Ele perguntou: a conexão não é um tensor, pelo que eu lembro. Isso é correto? Sim, perfeito. A conexão não é um tensor. Inclusive, ela não pode ser um tensor porque a gente inclui a conexão justamente para compensar o fato que a derivada simples não é um tensor, de tal maneira que a derivada covariante seja um verdadeiro tensor. Então, a conexão não é um tensor. Isso é verdade. Tá certo. Se quiser fazer mais alguma pergunta sobre isso, eu vou passar para a Amanda, mas depois vocês podem voltar, tá? Então, a Amanda colocou: se der tempo, pode comentar mais sobre a relevância do tensor de Weyl? Tem algo. Espera aí. Foi muito rápido. Deixa eu ver aqui. Tem algo a ver com simetrias de calibre? Depende do que você tiver em mente, Amanda. Pode ter ou pode não ter. O tensor de Weyl, ele é um tensor que ele é invariante por transformações conforme, né? Então, eu botei ele aqui, mas eu não tive tempo de apresentar ele dessa maneira. Mas é possível mostrar, se você fizer uma transformação conforme, que é isso aqui, né? Você pega a sua métrica e multiplica por uma função ponto a ponto, e você define uma outra métrica, um g tilde, né? Isso não é uma transformação de coordenadas, muito importante. Isso aqui é uma transformação conforme, tá? Se você fizer esse tipo de transformação, o tensor de Riemann, né, curvatura, a métrica já se transformou, todo mundo se transforma, né? Inclusive aqui o intervalo muda, né? A distância entre os pontos muda, o módulo dos vetores muda, muita coisa muda. O ângulo não muda, tá? O produto escalar é preservado. A conexão se transforma. O tensor de Riemann muda, você vê, ó, o R tilde é completamente diferente do R, mas o Weyl não muda. O Weyl é um objeto com o primeiro índice em cima. Ele é invariante por transformações conforme. Então, se você estiver pensando em teoria de calibre através de transformações conforme, sim, isso tem a ver, sim, com teoria de calibre, mas é um passo, tem que amarrar um pouquinho mais isso. Não sei se eu te respondi, Amanda. Mas poderia, você pode pensar em espaço de Weyl, tem essas coisas assim. Tudo certo? Vocês, por favor, me interrompam, tá? É que, como está acabando o tempo, eu quero tentar responder as perguntas, mas assim, se eu não Vou respondi, é te melhor botar eu uma voltar. ordem aqui, tá, professor? Porque ele levantou a mão. Aí, para seguir a ordem, como ele levantou a Tá. mão antes de chegar nessas perguntas, Tá bom. Vou esperar então. Vai lá. e temos cinco, tá? A gente precisa ser meio britânico nesse horário, porque a empresa derruba a gente quando der horário. Correto. Oi. Oi. Sim, então, o que eu vou perguntar até aí também na bate-papo aí, né? Assim, como o senhor definiria a estrutura do espaço-tempo? Entendeu? Então, a estrutura do espaço, se dentro da realidade geral, o espaço-tempo, ele está caracterizado daquela maneira com que eu coloquei. É um espaço riemanniano. Então, o que que significa? Um espaço riemanniano, ele é completamente definido pela métrica. Então, a estrutura do espaço-tempo está codificada dentro da métrica.
que é a sua variável dinâmica da gravitação. Então, cada solução da equação de Einstein vai ter uma estrutura do espaço-tempo diferente, tá? Mas vai estar todo mundo aqui dentro. A métrica é que caracteriza a estrutura do espaço-tempo. Tá? Entendi. Então, assim, e só outra dúvida, né? A torção, ela se daria então, na presença, no caso da torção, né? A sideria se daria na presença de corpos supermassivos, no caso do Brasil, seria isso? Não, na realidade geral, não tem torção em nenhum lugar. Você pode ter rotação, que é uma coisa bem diferente, e por exemplo, o buraco negro em rotação, ele vai produzir esse efeito de arrastamento dos referenciais, mas você não tem torção na realidade geral. Significa dizer que a parte simétrica, a sua conexão é simétrica, ou seja, a sua variedade inteira é definida pela métrica. É só isso. Tá? Ah, tá. Obrigado. Tá, então deixa eu seguir aqui para o André, né? Ele fala assim, já vi um modelo alternativo à realidade geral com torção, que permite a quantização. Seria um bom caminho ir por esses modelos pensando em uma unificação da gravitação com a mecânica quântica? Talvez. Existem teorias teleparalelas, né? E aí você, em vez de ter o espaço-tempo curvo, você tem torção, em vez de ter curvatura. Isso tem certas vantagens, porque definir teoria de campos em espaço-tempos curvos é uma coisa que não é completamente bem definida. Então, se você vai para espaços planos, você diz que a gravitação toda é torção, você poderia ter algum ganho. Eu não estou familiarizado a fundo com a literatura, então eu não vou conseguir ir além desse comentário assim, um pouquinho superficial, André, mas são questões bem interessantes. Tem várias tentativas de quantizar a gravitação, certamente esse é um caminho possível aí, mas eu não estou a par, up to date aí com a literatura, não. Tá? O Elvis pergunta também, ó, todos os tensores têm um significado físico e os pseudotensores? Pode ter ou pode não ter, depende. Assim, você pode... Isso é parte da teoria. Quando você define a sua teoria, você define quais são os seus... Você tem que fazer um mapeamento entre tensores. Por exemplo, eu falei, a métrica é o campo dinâmico da gravitação, né? Então, isso não está dito em nenhum lugar. Isso aqui é especificado pela própria teoria. Então, a teoria vai dizer, olha, eu vou considerar que a gravitação vai estar codificada nesse tensor aqui, que é a métrica, né? Você pode ter, por exemplo, lá na realidade restrita, que você tem o tensor F mini. Você que diz que os campos eletromagnéticos vão estar codificados dentro desse F mini. Então, um dado tensor, ele pode ter significado físico, ou então você pode inventar tensores que são só construtos matemáticos para simplificar a sua equação e não ter nada genuinamente novo. Então, isso é uma coisa que depende do que você quer fazer. E mesma coisa para pseudotensores. Tá? E a última pergunta que eu tenho aqui, que é do Luiz, é... O que exatamente são transformações conformes? É um pouquinho isso que eu falei agora há pouco, né? Eu não vou ter tempo de esmiuçar, mas uma transformação conforme é esse tipo de transformação. Você tem a sua métrica do espaço-tempo, e aí você multiplica por uma função ponto a ponto. Então, o que que significa isso? Você está deformando o seu espaço-tempo ponto a ponto, né? E aí você tem, então, uma nova métrica aqui, que é um G tilde, né? Que é distinto da sua métrica original. Tá? Isso não é uma transformação de coordenadas. Então, a métrica G e a G tilde descrevem situações físicas distintas. Tá? Duas métricas que são conectadas por uma transformação de coordenadas são a mesma métrica. Aqui, a transformação conforme conecta duas métricas que são distintas. E é isso, né? A gente pode depois pensar até para que que serve e o que que isso tem a ver com relatividade e tudo mais, né? Mas o fato é que esse tipo de transformação muda o comprimento
as distâncias, né, e muda o comprimento dos vetores também, tá aqui. Φ é uma função, depende do ponto, né? Então, muda os comprimentos, mas não muda os ângulos. Então, é uma transformação muito específica que ela pega, por exemplo, produto escalar entre dois vetores quaisquer, ela vai mudar o módulo do A, vai mudar o módulo do B, mas não muda o produto escalar, que é dado por essa, dessa maneira aqui, né? O produto escalar, o ângulo entre vetores é preservado, tá? Isso é interessante porque tem uma série de propriedades, né? Bom, é isso. Tá? Eu acho que eu não vou conseguir ir além disso hoje, não. É, chegamos às 18. A técnica já está me mandando mensagem aqui que tem que derrubar a sala. Tá, então me dá um minuto para fechar a aula, então, por favor. Tranquilo. Bom, pessoal, então... Hoje eu falei um pouquinho e falei rápido, né, sobre o formalismo. Eu acho que talvez eu tenha falado algumas coisas avançadas, eu não sei, para algumas pessoas. Depois a gente vai estudar caso a caso e eu espero que todo mundo acompanhe. Quem não tiver, pode me parar e fazer alguma pergunta, fiquem à vontade, tá? Eu sei que tem vários níveis aí, o público é bem amplo, então fiquem sempre à vontade de interromper e fazer perguntas. E aí eu vou tentar fechar isso no início da aula que vem e começar já a aula 2. E a gente vai assim, empurrando com a barriga até fechar sexta-feira e tentar discutir o máximo de itens possíveis, tá bom? E obrigado pelas perguntas. Quanto mais pergunta, melhor. Eu fico muito feliz com as perguntas, tá bom? Então, até amanhã. Obrigado todo mundo pela participação e perguntas e obrigado pelo Paulo e pela técnica aí. Até amanhã, pessoal. Você fecha a sala, né, Paulo? Vamos fechar sim, professor. Ah, obrigado. Nada.